Joga o trigo, joga o trigo, joga o trigo. Joga o trigo. Olha só, tô machucando, gente, é sério. X, X, Fernandinho, X, Fernandinho. X, joga. Você. Vamos enfeitar um pouquinho. Porra, eu tô de calça, gente. Olha só. A gente avisou, hein? Tirei pro peito. Vai pro YouTube. Peraí, Fogu. Aqui, garoto. Mataram um gangueiro. Calma aí.